Meu filho, a gente chegou. Eu cheguei na sexta-feira à tarde e tava tudo bem. Quando foi no sábado, eu precisei estar saindo para poder ir. Eu fui no, queria ir no hospital para estar pegando um atestado para mim estar levando no meu local de trabalho. E acabei e deixei meu menino com ele por aos cuidados dele. Quando eu cheguei à tarde, a gente já chegou, já era mais de 2 horas da tarde. Quando eu cheguei, eu notei que tinha alguma coisa de diferente, assim, porque meu menino, ele tava brincando, conversando, tava até desenhando, mas ele não tava, assim, um menino alegre, igual ele era. Aí eu perguntei para ele o que que tinha acontecido, se tinha acontecido alguma coisa, e ele falou para mim que não tinha acontecido nada. Aí então eu fiquei quieta, não falei mais nada, não toquei mais no assunto. Aí teve um certo momento que eu fui levar minha menina no banheiro para fazer xixi. E eu notei que tinha uns hematomazinhos na barriguinha dele, meio avermelhados, e um arranhão nas costas. Devido a isso, eu novamente perguntei para ele o que que tinha acontecido, se ele tinha caído, machucado, ou se ele possivelmente tinha até batido nele. Aí ele falou assim para mim que não tinha batido nele, que o que aconteceu foi porque meu menino estava sentado almoçando e ele pegou e não sabe o que que foi que ele fez, que ele derrubou a cadeira de comida no chão e caiu em cima da gaveta. Devido a isso, ele ficou com aqueles hematomas na barriga, assim, meio avermelhados e um arranhão nas costas. Aí até aí tudo bem. Quando foi à noite, nós fomos dormir, todo mundo jantou, tomamos banho, jantamos, fomos dormir. Aí quando foi no meio da madrugada, eu acordei, eu levantei para poder estar indo no banheiro e eu percebi que meu menino não estava na caminha onde ele dormia, que era na sala. Aí eu fiquei meio desconfiada, porque ele também não estava no meu quarto, no quarto que a gente dormia. Aí eu peguei e fui na cozinha para ver onde que meu menino estava, e ele estava na cozinha com ele. Aí eu peguei e tive uma discussão com ele. E falei para ele que não era mais para ele estar tocando no meu menino, porque ele estava ficando louco e meu menino era só um menino de 5 anos, que ele não podia maltratar ele, fazer as coisas que ele estava fazendo com ele. Ele já tinha cometido o ato, o abuso, não? Ele, sim, ele estava. Pelo que deu para mim perceber, meu menino estava com as calças abaixadas e ele tinha passado a mão no bumbum dele. É, de sábado para domingo. Aí eu peguei meu menino e afastei ele dele e falei para ele que ele não ia mais tocar nele e que não era para ele estar chegando nem perto dele. E que no outro dia eu ia dar um jeito de estar levando ele no hospital para estar vendo se ele tinha tido alguma machucado, se estava tudo bem com ele. Aí no dia seguinte, ele não deixou, ele trancou o portão, não deixou a chave em momento nenhum, assim, num lugar fácil de acesso. E eu querendo poder sair para mim tá levando ele no hospital. Falei para ele que eu precisava tá levando ele no hospital. Ele falou assim que não precisava levar porque o menino tava bem, ele não tinha tido nada, não tava machucado, tava só com uns arranhãozinhos nas costas, que não tinha necessidade de eu me preocupar e que ele não queria trazer problema para ele, que ele não queria
que os vizinhos ficassem escutando a nossa discussão, que ele não queria problema para ele na porta de casa. Aí, quando foi no... Como ele não deixou eu sair, eu ainda fui obrigada a estar dormindo na casa ainda, de domingo para segunda, porque aí eu falei para ele que na segunda cedo eu estaria indo embora. Eu ia pegar meu menino e tá indo embora com ele para minha casa, voltando para minha casa. Nisso, no domingo, ele ficou exaltado, ficou meio alterado. E ele pegou e aproveitou que eu tinha deitado novamente para dormir um pouco, para descansar. E pegou meu menino novamente e pôs ele de castigo. Deixou ele em pé, de castigo na cozinha, com os braços para cima. E falou para ele assim que não era para ele estar saindo de lá enquanto ele não mandasse. Não era para ele sair. Aí ele pegou. De repente, eu acordei e eu percebi que meu menino não estava deitado na cama. Aí eu fui novamente na cozinha e percebi que meu menino estava lá em pé de castigo. Aí eu perguntei para ele por que que ele tinha colocado ele de castigo. E ele veio me falar que era porque ele tinha feito bagunça, que ele tinha derrubado o prato de comida no sábado. E no domingo também, na hora do almoço, tinha acontecido a mesma coisa. Que já fazia 2 dias que meu menino não comia comida direito, só tinha jogado a comida no chão, não almoçava e não jantava, e que por causa disso que ele precisava de um corretivo, que ele não podia ficar fazendo essas coisas, porque isso não era coisa de uma criança estar fazendo. Que toda vez que a gente... quando eu vinha para cá algumas vezes, ele sempre chegava magro. E quando eu vou embora daqui, ele sempre saía daqui gordinho. Aí, nesse momento, eu peguei e falei para ele que eu peguei e fui para tirar meu menino do castigo. Peguei ele pelo braço para tirar ele do castigo, porque eu falei para ele que ele não ia pôr ele de castigo igual ele estava pondo, que não tinha necessidade, porque ele era simplesmente uma criança. Aí ele pegou e nessa hora ele me empurrou e pegou meu menino e segurou ele. Falou assim que ele ia ficar de castigo sim. Aí eu peguei e tentei novamente tirar meu menino das mãos dele, ele me empurrou novamente. Aí ele pegou e começou a bater a cabecinha do meu filho na parede. Até então, ele não estava com aqueles hematomas. Aí eu falei para ele que no outro dia de manhã eu ia estar indo embora e ia estar passando no... ia passar no hospital para ver se estava tudo bem com ele, se ele não tinha nenhum hematoma, se não tinha nada. Quando foi na segunda tarde, ele já apareceu com aqueles hematomas, a cabecinha dele, o rostinho dele apareceu todo roxo. Ele ficou com aquele roxo escuro, a testa assim em volta do olho tudo escuro, a orelhinha também meio roxeada. E ele estava acordado, seu menino? Tava, ele estava acordado, estava conversando. Tava bem, ele ainda tomou café da manhã, almoçou, tomou água, foi no banheiro para estar fazendo xixi, tomou banho. Até então ele não tinha ficado desacordado. Quando foi à tarde, aí aconteceu que eu não consegui ir embora porque eu passei mal de manhã. Aí eu esperei um pouco até mais tarde para mim estar melhorando e pegar o ônibus da tarde. Aí nisso eu notei que meu menino estava roxeando, ficando todo roxo. Eu comecei a ficar apavorada e eu não sabia o que fazer, porque ele já estava ficando mais inquieto, não estava conversando muito. Aí eu peguei e...
aprontei ele. Foi na hora que ele tava começando a dar uma convulsão. Aí eu fiquei desesperada, peguei, liguei no... Procurei na lista, sabe? Pensei em ligar numa farmácia para ver se eu achava um remédio para dar para ele. Aí liguei, lembrei do número do corpo de bombeiro. Liguei no corpo de bombeiro, aí o rapaz até achou que eu tava passando trote. Eu falei que não era trote, que eu tinha um filho que tava dando convulsão e que eu precisava de uma... Eu queria uma ajuda, porque eu não sabia o que fazer. Eu tava apavorada, eu tava tremendo, meu coração tava disparando e eu não sabia mais o que fazer. Aí ele me pediu meu endereço e falou que era pra mim estar esperando ele no portão. Aí eu peguei e me dirigi pro portão com meu menino pra esperar o carro do corpo de bombeiro, mas ele não apareceu. Nisso eu vi um vizinho saindo, que mora mais pra baixo, saindo com o carro dele. Aí eu parei ele e pedi pra ele tá me levando no pronto-socorro com meu menino, porque meu menino tava dando convulsão e passando mal. Pois seu menino, a situação dele é grave, você tá ciente disso? A situação dele não tá bem, ele tá em Uberlândia? Eu tô sabendo, eu queria saber como é que ele tá, eu queria estar lá perto dele... Porque eu não tive conivência com isso. Ele me ameaçou, ele não deixou eu sair de casa. Ele pegou a chave, me escondeu a chave. Eu não consegui nem pegar a chave para poder abrir o portão, para pelo menos sair de lá. Aí eu tô aqui para mim falar que eu sou inocente, eu não, em momento algum eu quis o mal do meu filho. Meu filho é a coisa mais importante que eu tenho na minha vida, é a única, é o presente que Deus me deu. E eu nunca que eu ia, sabe, nunca que eu ia ficar conivente com uma história dessa, porque eu acho isso um ato horrível. E eu tô aqui, sabe? Se eu errei, eu tô pedindo perdão. Eu peço que tipo assim, que as pessoas não me julguem, porque eu sou mãe. Mãe, a gente apavora, sei. Mãe dá vida pro filho. Eu fiz de tudo pra dar vida pro meu filho, quis salvar ele, mas infelizmente eu não consegui. Infelizmente eu falhei nessa parte, mas... Nunca, em momento nenhum eu fui conivente, em momento nenhum eu bati nele, em momento nenhum eu segurei ele pra ele tá batendo nele, em momento nenhum eu fiz isso. Ele falou que ele não deixou eu sair de casa, sabe? Então, ele pegou e falou que não queria problema com os vizinhos dele e nem queria problema pra ele na porta de casa. Devido a isso, ele me prendeu em casa e eu não tive como fazer nada.